Sejam todos bem-vindos aqui no canal da Horta da Japonesa. Então, gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar e compartilhar com vocês um pouquinho aqui daqui do meu quintal. Vou mostrar os meus chuchus. Olha só como que elas estão lindas, gente. Então, gente, no vídeo passado eu mostrei e compartilhei com vocês eu preparando as minhas plantinhas que estavam aqui deste lado, aqui do lado do fundo da minha casa. Fiz poda da minha nogueira, fiz adubação nas minhas amoreiras, nas minhas plantinhas daqui de fora, né? Já fiz adubação aqui dessa parte aqui de dentro também. Já fiz toda a adubação nas minhas plantinhas aqui. E hoje eu vou preparar as minhas plantinhas que estão aqui deste lado aqui no estacionamento da minha casa, tá bom, gente? E também vou mostrar e compartilhar com vocês a minha primeira colheita do chuchu, gente, ó. Olha como que elas estão, gente. E hoje eu vou fazer a minha primeira colheita e vou compartilhar com vocês, tá bom? Ai, se você está chegando agora e não me conhece, deixa eu me apresentar. Meu nome é Neuza Mazikina. Eu moro aqui no Japão há muitos anos e o objetivo do meu canal é poder compartilhar com vocês um pouquinho das minhas experiências com as minhas plantinhas e muitas coisas daqui do Japão, tá bom? E se você gosta de conteúdos como este, mas ainda não é inscrito no meu canal, já se inscreva. Compartilhe também com seus amigos que gostam de plantar, que gostam de conteúdos como este, tá bom, gente? Então vamos lá que eu vou preparar as minhas frutíferas plantadas no vaso. Vou fazer a minha colheita dos meus chuchus. E depois eu vou mostrar um pouquinho para vocês de como que está o meu quintal aqui, tá bom? Então vamos lá? Então, gente, olha só. Tô aqui agora, aqui desse lado aqui, onde estão as minhas frutíferas aqui. Olha só como que estão as minhas frutíferas plantadas no vaso. Agora eu tenho que fazer a poda aqui das minhas jabuticabas. As canas, preciso fazer a colheita da cana. Algumas, né, ó. Então aqui eu vou fazer adubação e fazer podas, gente, olha só. Fazer algumas podas aqui, que tá muito grande. E vou mostrando pra vocês, tá bom? Aqui tem araçá, tem goiaba, tem cana, tem... Tá tudo juntinhos aqui, gente. Olha só, as canas. Então eu vou... Então depois eu vou mostrando aos pouquinhos pra vocês. Mas eu vou começar pela poda, gente, porque tem muitos galhos, ó, muitas folhas, tá cheio, né? E os galhos secos também, ó. E vou começar podando a jabuticabeira, gente. Thank you.
Olha só, gente. Quanta raiz velhas, olha. Raiz tudo morta, gente. Por isso que é bom quando você fizer... Quando você fazer a adubação, você sempre verificar as raízes, ó. Eu já fiz um vídeo aqui no canal sobre poda de raiz, gente. Se você não viu esse vídeo ainda, eu vou deixar o link aqui embaixo, tá bom, gente? Olha só, mas olha, por isso que é importante quando você for fazer adubação, sempre verificar as raízes. Olha a quantidade de raiz morta que tava, ó. Diferente das outros pés de jabuticaba, que não tinha muitas raízes mortas, esse pé de jabuticaba, nossa, é impressionante, tanta raiz que tá soltando aqui, raiz morta, gente. Então, é sempre bom verificar, ó, se tiver raiz morta assim, é bom fazer a limpeza, tá bom, gente? Vamos fazer a poda, para ela soltar novas raízes, gente. Se não, se deixar essas raízes aqui, ela não vai ter espaço para sair, para soltar novas raízes, né? Então, por isso que é bom, viu? Tá bom, gente? Por isso que é importante fazer uma poda de raiz de vez em quando nas suas plantinhas, tá bom? Olha, mas é muita raiz. Nos outros pés não estava assim, mas esse pé aqui... Nossa! Já vamos fazer a renovação aqui, né? Ano que vem ela soltar bastante raiz nova. E aí a jabuticaba vai ficar revigorada, gente. Então, gente, olha só. Esses dois pés de goiabas aqui, ó. Que eu plantei pela semente. Ó. Não tem nem um ano que eu plantei. E olha só como elas estão grandes, gente. Olha só. E aqui, agora... Agora eu vou fazer uma poda. Já fiz uma poda delas para não crescer muito. Já fiz uma poda aqui. Mas sabe que elas já estão saindo aqui, os galhos aqui? Então eu vou fazer uma poda agora. Para quando chegar o ano que vem, elas soltar mais. Porque aqui, ó. Aqui eu vou abrir ela, né? Tem galhos aqui, ó. Estão para dentro, ó. Esse galho aqui, ele tá para dentro, tá? Então vai atrapalhar esse daqui, ó. Entendeu? Esse daqui eu tiro esses galhos aqui. Aqui também a mesma coisa, ó. Tem uns galhos que estão aqui para dentro. Eu vou tirar e vou diminuir aqui, ó. Ó, eu vou diminuir essa ponta aqui, ó. No ano que vem, ela só vai crescer, né? Então não vai dar fruto aqui, entendeu? Então eu vou cortar aqui, ó, fazer uma poda aqui, e depois ela vai sair nas laterais, tá bom? Porque a minha intenção não é deixar a árvore ficar muito grande. Então, eu vou fazer uma poda aqui, depois ela vai, ela soltar os galhos nas laterais, tá bom, gente? Então é isso, eu vou fazer a poda e vou fazer depois a adubação. Pronto, tirei as pontas para ela não crescer muito e para sair nas laterais. É mais fácil para produzir, entendeu, gente? Olha como que ficou grande a minha araçá, gente. Olha como que ela está grande, a araçá. Ela produziu bastante esse ano, gente. Graças a Deus, ela produziu bastante. Olha só, e ela está muito grande, ó.
Vou fazer uma poda. Depois eu vou fazer adubação também. Olha como que ela tá cheia, gente. Então esses galhos aqui de baixo, olha. Aqui, tá muito baixo, ó. Esses galhos aqui eu vou tirar tudo. Então, gente, vocês lembram desse pegador aqui, ó, que eu fiz o ano passado? Pois é, ainda tenho, ó. E como tem alguns chuchus que estão lá no alto, eu vou usar, né, o meu pegador aqui, né, gente? Então, vamos lá. Olha só, gente, que coisa linda! Thank you.
gente, olha só, esta foi a minha primeira colheita do chuchu, gente, olha só, coisa mais linda. Então tá bom, gente, o vídeo de hoje foi este, eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Se você gostou, já dá um like pra mim. Se você ainda não é inscrito no meu canal, já se inscreva. Compartilhe também com seus amigos que gostam de plantar, que gostam de conteúdos como este, tá bom, gente? Então tá bom, muito obrigada a todos. Se cuidem e fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.